Eu vi você lutar quando eles invadiram a Vila Alta. Temos sorte por você estar. Agora eu consigo ler. E ele está apontando para um lugar.
Rivka, arquiteta. Rivka se juntou ao profeta porque o marido dela, um nobre Rus, era um crente. Quando ele morreu na jornada para o norte, ela ficou com o profeta, ponderando sobre seu lugar dentre os crentes. Quando ela avistou o vale, soube que havia encontrado um propósito. Ela sonhou com o que poderia ser Qitej. Ela preparou os sonhos para serem construídos. Por causa de Rivka, Qitej se tornou não só linda, como habitável. Thank you.
metade da Vila Alta quando os invasores se foram. Nunca vamos conseguir juntar madeira suficiente antes do inverno. Isso se conseguirmos expulsá-los até lá. Saudações. Tenho que admitir que não achava você grande coisa quando apareceu por aqui. Mas agora eu sei do que você é capaz.